Fala IBTV Show! Olha a gente aqui novamente. Eu, Renato Cariani, meu amigo monstruoso, grotesco, gigante, essa tartaruga ninja hormonizada. Já deu, chega. Beleza. E aí, tamo junto? Galera, como sempre, Donari e eu, pra passar sempre muita instrução, muita informação pra vocês, muito conteúdo. Mas hoje o dia é muito mais do que especial. Nós temos um mega convidado. Fala aí, dona. A gente já tá treinando com o vô, né? Nosso querido vô que todo mundo conhece. Mas hoje os caras me deram uma responsabilidade muito grande. Falaram, você vai treinar com a terceira idade. Então minha responsa é treinar com a terceira idade hoje. Eu tô com o vô e com o bisavô. Mas não é qualquer bisavô. Olha o bisavô que é. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Galera, é o seguinte. No ano de 2002, primeiro campeonato que eu competi, vice-campeão paulista. Quem entregou a minha premiação? Norton James Nurayama. 2004, estava no banheiro lavando as mãos, de repente entra um lutador de sumô dentro do banheiro, de tão grande inchado que tava. Olhou pra mim e falou assim, você tá bem, hein, garoto? Graças a Deus, fui campeão paulista. Norton, fala pra galera um pouco, quem não te conhece, que eu acho muito difícil, mas a galera que não te conhece, conta um pouquinho da sua história no nosso esporte. O que, que rolou aí de bom? Bom, iniciei nas competições em 95. Em 95. E de lá pra cá praticamente não parei. Parei um ano só por motivos de força maior. Mas de lá pra cá é só competição, já há 21 anos competindo. E vários títulos aí internacionais, dentre os principais títulos, 4 vezes Mister Universo. Nossa senhora! Ele não sabe brincar. 4 vezes Mister Universo e o Tartaruga Ninja Hormonizada chama ele de bisavô. E aqui no último evento que eu competi, fui campeão overall, que é o Arnold Classic de Ohio, na categoria Master. Gente, Arnold Classic Ohio, campeão overall. Tetra, campeão Mister Universo. Gério, é sério, que honra. Fala aí, dona. Que responsa. Só que a responsa ainda é maior ainda, sabe por quê? Nós pedimos para o Norton passar um treino pra gente. E ele falou assim, não, eu tô cansado de passar treino pros outros. Vocês vão passar um treino, vocês não. Donaire, nosso querido mestre, vai ter que passar o treino. É isso aí. E ele tá ferrado, porque não é pra qualquer um que ele vai passar não, gente. Caipira, é aqui, ó. Como esse que eu vou passar um... Não. Olha isso. Como que eu vou passar um treino? Ele tá procurando um ferrinho aqui, esses caras do interior. Porra, tá quebrado o aparelho aqui, mano. Os caras roubaram o ferrinho aqui, ó. Gui, quando eu crescer, eu quero ser assim, ó. Norton James Nurayama, uma das pessoas que eu mais me referencio. Aqueceu no pull-down, fez um aquecimentinho lá, uma pré-exaustãozinha. Agora a gente tá vindo fazer uma remada, decúbito ventral, apoiado no banco 45, junto com uma remada curvada na barra, pegada supinada. Pronada que a gente tá fazendo, pronada. Como é que faz uma remada curvada pra você usando o Renatão de exemplo? Renato, para só um pouquinho. É isometria também? Isola aí. Você consegue? Que legal. Cuidado você esmagar aqui, como se você fosse esmagar meu dedo aqui. Não, pode tem fazer. Pressa não, manda tá? Bala, manda bala, manda bala. Obrigada. Não causar uma curvatura muito grande na lombar. Deixar alongar bem, porque as costas você precisa contrair muito bem e alongar muito bem pra você trabalhar ela.
pra você trabalhar os dois pés dela. Doeu? Doeu? Isometria de 10 segundos. Queria perguntar pra você uma dica pra galera que vai competir agora, semana que vem no Arnold. Um pouquinho do que você passou pra galera, como é que segura a ansiedade, o que, que você faz nos últimos momentos, nos últimos dias do campeonato, pra controlar a questão psicológica, a pressão de um campeonato, da importância que é o Arnold. Então, desde que a pessoa, durante o decorrer do pré-contest, ele estiver fazendo um bom trabalho, estiver vendo uma evolução, lógico, sempre positiva, a pessoa vai estar tranquila com relação à competição. A competição é a parte fácil do negócio. O que se passa antes da competição é o que é a parte mais difícil. Então todo esse processo, se for bem feito e o cara tiver uma evolução legal, ele vai chegar lá no dia da competição com certeza, muito, muito confiante, e vai estar bem preparado para qualquer que seja o adversário. Norton, quando eu estou nos últimos dias da competição, uma coisa que acontece muito comigo, me rola uma insegurança. Eu acho que o shape não está bom, não está vindo. Acontece isso com você, Dano, também? Bastante. Muito. É. Como é que reverte isso? A minha reversão, eu sempre procuro alguém que eu confio muito. No meu caso, por exemplo, é o Paulo Lima. Sim. Que é uma pessoa que me iniciou no esporte, eu tenho muita confiança nele. Eu preciso de alguém para falar comigo. Donaire também. Sim. No último campeonato, Mr. Santos. Me ajudou muito, me mostrando físico. E você, como é que você controla isso? Porque eu não consigo imaginar alguém pra te ajudar. Você é o cara. É que eu trabalho numa academia onde as pessoas são muito críticas nesse sentido. E elas são completamente contra, né, o fisiculturista. Então, é uma outra proposta, né? Aquela coisa mais qualidade de vida, isso, né? Isso. Não é alta intensidade. Isso, exatamente. E aí quando vem um atleta de fisiculturismo de alto nível se preparando, normalmente eles criticam. No meu caso, eles elogiam. Então, eu sinto isso como uma coisa positiva. Uma motivação? Uma motivação maior para eu continuar fazendo o meu trabalho e chegar lá tranquilo. Mas com toda a sua experiência, você ainda tem insegurança ou não? Ou isso você já consegue controlar muito bem? Putz, eu me sinto inseguro. Eu me senti inseguro uma única vez. Foi quando você me viu como um lutador de sumô. Eu fiz uma preparação 2004. Muito, e fiz o mesmo tempo de preparação, perdi peso muito pesado. Rápido, isso, perdi peso muito rápido, perdi massa muscular, aí foi o único ano que eu me senti inseguro. Nos demais anos eu sempre fiz aquilo que sempre deu certo e continuou dando certo. É, se você faz o trabalho bem feito, é muito mais tranquilo. Isso que eu ia falar, uma coisa interessante. Fica mais sossegado, fica mais tranquilo no dia. Uma coisa legal, por exemplo, Norte, é o seguinte, o Donaire, ele vai agora em junho participar do Mundial na Rússia. Campeonato muito importante. Como é que você está segurando essa bronca aí, Dona? Eu estou em preparação longa, muito longa, então é muito isso. Eu fico mais seguro por ter essa preparação longa, então não preciso fazer mudanças muito drásticas na minha alimentação. Aquilo que o Norton falou. Então praticamente o que eu venho comendo na dieta é a mesma coisa que eu comi no meu off, acrescentei o cardio, então está muito mais tranquilo, não está aquele sacrifício de dieta que mexe a cabeça do atleta. Faz aquela redução drástica de calorias. Exatamente. Eu acho que isso além de... ainda tá alto, né? Exatamente. O fato de ser muito restrito mexe muito com a cabeça da gente, né? Sim, com certeza. O que é? Treino com a terceira idade, a gente tem que carregar os pesos. Só o novinho. Saforos, porque apesar de tudo eu amo esse vídeo. Nem fala isso. Fala isso. Galera, se liga na qualidade do movimento do Norton. Entre nós, bodybuilders, o Norton tem um apelido. A gente chama ele de samurai. O samurai fazendo aí, ó. Gente, carga não é tudo. Movimento, sim. Show de bola, né? Agora
gente tá fazendo um outro bset, fazendo uma remada a cavalinho, aproveitando o canto ali da sala. Se você pode fazer em qualquer academia, usa a barra, um apoio, coloca uma anilha em cima para não soltar, faz a remadinha com o triângulo. Viemos aqui com uma remada apoiada, para terminar de fadigar a musculatura, esmagando bem atrás, raspando bem os cotovelos aqui no dorsal, como se fosse tentar encontrar dois cotovelos atrás. Quanto mais você fecha o cotovelo, mais você consegue esmagar a dorsal. Dona, a galera costuma dizer que treino de costa é muito mais encaixe e movimento do que carga. Exatamente. Explica pra gente aí, por favor. Estava conversando aqui, uma das minhas principais falhas sempre foram as costas. Por quê? Sempre eu treino com muita carga. Quando você treina com muita carga, você não consegue contrair muito bem a musculatura. Interessante é você contrair, quanto mais você conseguir esmagar sua dorsal e alongar, mais você vai fadigar. Então é aí que você trabalha. Costas e femoral, acho que são os dois grupos musculares mais difíceis de se treinar. Principalmente para dar densidade na região do trapézio, né? Que é o que a galera chama de miolo de costas. Exatamente. Você precisa de uma consciência corporal muito boa. Difícil imaginar que um cara desse tinha problema de dorsal, né? Olha o tamanho da criança. Nós é da terceira idade, mas pega peso também! Fala, Norton! Fazendo um filme pornô, velho. Ele sempre falou isso. Sofro bullying na BTV. Esse maldito me inventou um apelido chamado Vô, me faz pintar o cabelo, o Gui me faz, entendeu, enfrentar um atleta do UFC. Eu tô sempre na roça. Ô dona, não precisa nem falar o que eu quero perguntar, né? Falando em pintar o cabelo, porque o cabelo dele tá dessa cor ainda. Ah, a culpa é minha? É. Fala pro pessoal quem é que tá sem tempo pra gravar. Quem tá se preparando pro Mundial da Rússia? Mas não sou eu que vou platinar o cabelo, é ele. Eu chego aqui, só você chegar com o cabelo platinado, a gente grava. Olha aqui, ó. Você vai, olha falar isso. Você vai falar isso, todo mundo vai descer de pau nos comentários, né? Imagina ele de gelzinho, cabelo platinado. Galera, bombardeia aí, por favor, de novo. Vovô, para de enrolar e platina o cabelo. Não dá mais, velho. Tá na hora. Perdeu o posto. Vou treinar que é melhor. 1, 2, 3, 4, 5. Caramba, é 10, 10, sobe 10 quilos a cada drop? Isso é coisa sua, né, Norton? Isso é coisa do Norton, tá vendo? Depois eu sou o vô, ele é o bisavô e aquele ogro careca ali, ó, não bota peso nenhum, tá? Mas eu carrego. Ai, meu Deus do céu! Do Norto. Galera, nós estamos numa academia aqui chamada First Academia, na Rua da Consolação, em São Paulo, uma das melhores academias de São Paulo. Olha aqui, show de bola. Quem puder, vem aqui conferir que é top. É ou não é, Norto? Isso aí. Oh.
foda é segurar só essa porra. Aqui. Mas tá, estreia. Nossa, então é bom. Cotei. 70. Vamos ver, né? Vamos testar. Aí, Renato. Isso daí. A gente vai ter que enganar. O mestre, será que o nosso RG permite isso? Ah, permite. Ih, ficou feio agora. Agora vamos. Lá em Campos do Jordão. Na minha. Jogando tênis. Esse outro vem com uma dessa. Empresta o lift pelo menos pra gente. Obrigado. Nossa. Nossa senhora! Puxando o treino dos voos. Tava em Campos do Jordão, quietinho na minha aqui. Podia estar lá, né, Perotti? Jogando tênis. Mas aí, vamos, cara, né? Aí, ó, o dano de aqui. Não, né? Mas é o que a gente ama fazer. Olha lá, o produto, hein? Eu vou colocar a música do Karate Kid aqui, ó. Essa aí é a versão do melhor músico do mundo, o arco é o versão. As costas do arco, sempre foi. Tá achando o quê? 10, tá bom. O vovô arregou pro bisavô. Eu não arreguei nada, ainda na minha série ainda. Fica quieto, seu tartaruga hormonizado. Nem terminei ainda, o cara já tá me julgando. Quem é o bisavô? Isso aí tem que fazer. Sobrou pra mim, Perotti. Sobrou. Pode passar a responsabilidade aqui. Você, na minha, se eu fizer isso, eu pego duas horas só montando. Vamos. Vamos, Renatão. Vamos! Tô conseguindo segurar o peso. Você tá rolando errado então. Não, aqui ó. É aqui? É. Agora tá certo. Faz a pegada aqui, ó. Isso. Acho que é melhor. É, vô. Tem que girar o pulo, irmão, pra travar o seu pulso. É, mas eu tô sentindo no ombro. Vai. Corta. Galera, uma brincadeira sadia aqui, um desafio sadio que o Dona fez, mas a verdade é o seguinte, eu tô com uma lesão no bíceps e essa lesão me impede de pegar um peso desse. Então fica só a lição. Brincadeiras à parte, mas sempre respeite seus limites e principalmente, carga não é tudo. Vamos pro peso que eu tava. Viu? Trouxa. Aqui.
legal, ó. Esse equipamento não precisa de pino. Você seleciona o peso que você quer e puxa. Muito legal, né? Diferenciado. Academia First, aqui em São Paulo, no centro. Parabéns ao Dumbbell. Dumbbell. É verdade. 90? Vocês que me estimularam, o Brandão fez 20, eu vou fazer. Isso aí, motivação é o segredo do... É o bom de treinar em um grupo é isso, né? Um vai motivando o outro, todo mundo com o mesmo foco. É difícil você encontrar atletas desse nível pra treinar sempre, então toda vez que treina tem que aproveitar. Você tá falando desse nível de idade ou de qualidade? Dos dois, de idade. Quem que tem essa idade consegue treinar nesse nível? E quem tem um físico, a gente brinca, chama de vô, de bisavô, mas se eu chegar na metade do físico que os caras estão na idade que eles estão, pra mim é uma maior satisfação. Eu acho que o maior recado é esse, né, dona? Fala pra galera mais nova aí que a longevidade é tudo. Exato. Tem uma frase que vocês gostam muito, que vocês mandam sempre no meu direct, que eu uso, que é a frase da regularidade. Com quem eu aprendi essa frase? Com o Norton. O Norton é um dos maiores pregadores da regularidade. Eu aprendi com ele essa frase, ouvindo ele falar no Instagram. E hoje, no treino, o Renato provou o que é ter consciência no treino. Você, se você está machucado, está lesionado, não vai querer fazer excesso porque alguém te desafiou, entendeu? Vai fazer o peso que você pode, sem agravar a sua lesão. Galera, obrigado, show de bola. Norton, que honra ter você aí conosco. Dona, obrigado pelo treino, espetacular. Agradecer a academia. First Academia. Sempre aí com a gente, Felipe Perotti, coordenador da academia, que dispôs do horário dele aí no sabadão, tá certo que ninguém quer ele, mulher, ninguém quer ele. Tá abandonado aí, cachorro abandonado, tá aqui com a gente. Mas é isso aí. Galera, curtiu o vídeo, compartilha aí. Não esquece de pedir pro nosso vô platinar o cabelo. Se tiver bastante visualização, 150 mil visualizações. Oh, eu não fui convidado a participar dessa empreitada. Não, já tô falando já. Ah, nossa. 150 mil visualizações até o Arnold, ele vai platinar o cabelo. Norton, eu não vou mais treinar com o Donaire. Toda vez que eu treino com o Donaire, ele ferra, me ferra. Isso daí, sabe qual é o nome? É uma bullying com a terceira idade.